É o chefe de PL. Eu sou mágico MC, represento toda hora, vou tirando devagar. Meu boneco da cartola é meu boneco da cartola. Meu boneco da cartola é meu boneco da cartola. Meu boneco da cartola. Eu sou mágico MC, represento toda hora, vou tirando devagar. Meu boneco da cartola é meu boneco da cartola. Meu boneco da cartola. Então ele quer ouvir batidas? Que tal é? Ela tá espigadona, fumadona e preparada. Ela tá espigadona, fumadona e preparada. Ela tá espigadona, fumadona e preparada. Tchaca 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 tchaca. É o chefe de PL. Eu sou mágico MC, represento toda hora, vou tirando devagar. Meu boneco da cartola é meu boneco da cartola. Meu boneco da cartola é meu boneco da cartola. Meu boneco da cartola. Eu sou mágico MC, represento toda hora, vou tirando devagar. Meu boneco da cartola é meu boneco da cartola. Meu boneco da cartola. Então ele quer ouvir batidas? Que tal é? Ela tá espigadona, fumadona e preparada. Ela tá espigadona, fumadona e preparada. Ela tá espigadona, fumadona e preparada. Tchaca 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 tchaca